Hey, hey man, can you give me a ride, please? Where are you going? Can you give us a ride to the prison? In front of the prison, please? Prison? Also? Yeah. Yeah, no problem. Okay. Entra aí, cara. O gringo vai dar carona. Vambora, vambora. That's my friend. I gotta give him a ride. Okay, okay, okay. Okay, let's go. Let's go to the prison first. Thank you, thank you, thank you. Let's go, let's go, let's go. I have my car there. My car is over there. No! Oh. Hey, Peter, Andrew. You stole my truck, deuce. No, it's not me, man. It was not me. Não? O cara que eu roubei tá aqui, ele falou que eu roubei o carro do cara, o cara que eu roubei o carro tá no carro junto. Can you please take me to the prison? Caralho, fudeu. Fudeu. I wanna revenge you, my friend. I know the guy who stole your truck. We're gonna kill them. I'm gonna kill them for you. I'm gonna kill him for you, man. Yeah. Let's do this. You gonna kill him for me? Yeah, I'll do this. Where's my truck? It's over there. The guy is over there. He stole your truck. It's over there. Is my truck in good condition? Yeah. I'm gonna kill the motherfucker and get the truck back for you, my friend. Come on. If I see my truck has a scratch on it, I swear to God. Okay, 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 okay. Stop here. Stop here. It's over here. Vambora, cara. Sai do carro. Galera, você sabe onde foi parar o carro que a gente tava dirigindo? O caminhonete? Ali, pro lado direito ali. Vamos lá, vamos lá. O dono do carro tá aqui, tá ligado? Ele me deu carona. O amigo dele. Caralho, que merda. Vamos lá, cara. Eu quero roubar o carro dele de volta. Beleza, tá ali em cima, tá ali em cima. Não deixa o gringuei chegar, não. Deixa o gringuei chegar, não. Aquela caminhonete amarela ali do gringuei, né? Vamos, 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 vamos. It's over there, my friend. Over there. Ah, caralho, ele chegou primeiro. Ele bateu. Ele bateu. Boa, galera. Bora, galera. Vamos ver esse carro de volta. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Boa, galera. Boa. Bora, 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 bora. Vamos fechar a missão. Vamos vender essa. Vamos nesses carros roubados aqui, cara. Agora uma pergunta. O cara que roubou o carro da polícia, tá vivo ainda? Acho que eu tô preso. O cara mandou de novo mensagem. Mão pra cima, agora sai do veículo. Eu não sei se é a polícia que tá falando ou se é o gringo que eu roubei de novo. O cara que me deu carona é amigo do cara que eu roubei o carro. O cara não sabia. Uau! Eles estão pegando uns carros. Calma aí que tem um cara morto no meu carro. O que tá morto aqui? Nossa, tem polícia, tem polícia. Putz, tô consertando o carro. Aguenta aí, aguenta aí que eu tô reparando o carro. Aguenta aí. O policial matou os dois caras lá. Matou os caras que deu o carro. Os dois do carro. A polícia matou os caras errados ainda. Cara, quem por acaso tem uma camisa azul e uma bandana preta na cara? É um de vocês? Tem um cara morto na minha caminhonete. É você, por acaso? Não, foi dentro do carro, não. É, dentro do carro, dentro morto do carro, aqui. Tem um cara morto aqui, não, cara. Eu tô aqui perto dos carros. Puta, se a polícia chegar, eu tô ferrado. Duas vezes. Tô consertando aqui. Vou vender aqui no Chop Shop. O cara mandou parar o carro de novo. Mano. O cara acha que vai parar. Os caras acham que assim consegue as coisas, velho. Aqui é muita raça pra roubar. Que loucura. Tem cara atrás de mim, velhão. Deixa eu vender essa porra logo. Chop Shop, off-road. Vendi. Ah, vendi. O cara aqui vai matar. Ai, meu Deus. Ah, fudeu, tô preso, galera. Tô preso. O cara mandou parar. Beleza, pelo menos eu vendi o carro do cara. O cara ficou sem carro. Agora, não tem jeito, cara. Se alguém conseguir matar o policial aqui, cara, tu vai conseguir uma arma do maluco e o carro ainda. É todo chop-shop. O cara tá indo em direção à prisão. Ele vai me levar pro carro agora. Eu já teria que ir pra prisão mesmo, né? Eu não ia pagar 23 mil nem fudendo. Teria que pagar na prisão, não tem jeito. Ó, tá dando tiro aqui, hein? Isso, galera. Mata esse puto. You're gonna die, bitch. You're gonna die, bitch. You're gonna die, motherfucker. Yeah. You're gonna die, motherfucker. O cara tá me amarrando, hein? O cara... Calma aí. Quem me pegou aqui? Ted me livrou. Calma aí. Outro gringuei matou o cara aqui, meu. Calma aí. Ted, please, Ted. Help me, Ted. Help me, Ted. This motherfucker here. Onde você tá, Zareira? Eu tô aqui, cara. Eu tô aqui no desmanche, cara. O Bounty Hunter, o mercenário me prendeu. Veio outro cara, matou ele. Prendeu ele também. Então tem um Bounty Hunter prendendo o outro. Com fuzil. É um tal de Ted. Meu Deus do céu. Calma aí. Meu Deus! Tiroteio, bicho louco! Que é isso, cara? O que tá acontecendo aqui nessa porra?
Hey, motherfucker! King Matt, what the fuck you think you're doing, man? What the... Come on. Be quiet. Come on, oh, my friend. Hello, man. Kinski. Hey, man. Set me free, brother. This guy's a bandit. King Matt's a bandit. Please, set me free. Porra, o cara vai liberar o outro. É amigo. Porra, chegou o amigo do cara aqui, matou o cara que prendeu. Caralho! Fudeu. Os caras estão em grupo aqui. Um liberou o outro. Tô fudido, cara. Tem dois carros aqui à disposição pra quem quiser roubar. O cara conseguiu pegar o amigo dele, Chewbacca, pra liberar ele. Come on! Nossa, fala mais onde mata o pai, o que eu vou fazer? Tô no desmanche. O cara vai me jogar... Ó, galera, eu tô embaixo da torre do desmanche. O cara me prendeu. Tem um carro mais SUV preto aqui. Os caras tão tentando prender outro cara. Se vocês chegarem explodindo essa porra toda, dá pra pegar os caras de volta. Só vou dizer pra vocês, tem um cara comigo, tem um cara me prendendo aqui debaixo da torre e tem um cara de Chewbacca num carro verde esportivo. O carro verde esportivo tá dando a volta, vai parar aqui atrás, um desmanche. Tem três carros chegando aí. Beleza, olha só, galera, se liga. Calma. O cara tá ali atrás onde vende o carro. Sabe onde vende? Do lado. Ai, me atiraram, me derrubaram de novo. Puta que pariu. Ó, o cara tá me levando pro carro, galera. Eu jogo em cima dele. Joga em cima dele, explode esse carro, meu irmão. Joga o carro em cima. Tá saindo. Tá tudo embaçado pra mim. Tá chegando. Tão saindo, meu irmão. Só jogar em cima, esses putos vão se arrepender. Ó, eles estão indo pela direção contrária, eles estão indo pra outro lugar. Ó, entraram no aeroporto. Tão no aeroporto. Acho que eles vão pra cidade de Caraca, Atira. Esse carro corre demais, velho. Corre muito. Eles estão indo pra Atira. Enquanto isso, eu vou dar uma migué neles aqui, calma aí. Hey, man. Come on, man. What is it fucking doing, man? Set me free, brother. Galera, atualizando. Só tem um cara no carro. O cara tá sem roupa. Mas ele tem arma boa. Seguinte, ele deu uma volta e tá pegando a estrada aqui de novo. Ele enganou a gente, cara. Ele deu uma volta no aeroporto e tá voltando em direção ao desmanche. E eu acho que ele vai me levar pra prisão de Pyrgos. O cara tá voltando pra Pyrgos. Hey brother, do you want money? Come on, man. Don't put me in prison. I can give you 300,000 bucks. Come on, brother. Let's negotiate. Galera, quem tá gostando, deixa aquele like. Quem não é inscrito ainda, cara, se inscreva. Hey, motherfucker. O cara tá chegando na cidade. I'm gonna kill you forever, man. If you don't stop the car right now. Tô na prisão. Ele vai botar na prisão, eu acho, direto. Cheguei na prisão. Filha da. Come on, man. Don't put me in the jail. I can give you money for this. I'm stopping the car. Ele parou o carro na prisão. Tá me levando aqui na prisão. Acho que... Tipo que vai mais desenrolando com ele aí, cara. Vou desenrolar, calma aí. Já era. Tô preso. Tem um monte de gringuei que eu... Que eu roubei 30 minutão, 30 minutos, cara, então... Ih, vai chegar matando os caras todos aí, fica nem sabendo. Ah. Qual prisão? A prisão do... prisão de... Pyrgos. Bro, how the fuck are you doing there? Que isso? Hello, guys. Can you please put... Oh my God, the soap is on the floor. Please pick the soap. Over here. Pick the soap on the floor, my friend. 50. What the fuck? Que porra é essa? How do you do this? Os caras estão pulando da prisão, meu irmão. Que isso, cara? O que esse cara tá fazendo, meu irmão? O que tá fazendo? Olha isso! Hey, brother, please teach me. How do you do this, man? Tem um cara de barco esperando tu aqui pra fugir assim, cara. How can I jump? How can I jump? Fee? Ok. On the rock? Vai. When do I press V? Before the rock or when I hit the rock? I'm not sure, I don't know. Fuck. Quero pular também, cara. Quero fugir por... Hit V when you're on the top of the rock. Ok, I'm gonna try this. Aperto V quando tiver no topo da pedra. 1, 2, 3 e... No, it doesn't work, man. Holy shit. Ó, o cara quase conseguiu. 1, 2, 3 e... Oh my God, almost there. Oh my God. Wait for me, guys.
Caralho, eu quase consegui, gente. Fugi da prisão. Calma. 3, 2, 1. E vai. Vai. Ah, almost fucking shit. Calma. O cara pulou e caiu e morreu. Ah! Que queridinho aqui. Metal shit. Vamos pegar essa porra. Corre. Vai. Quase. É assim que a gente foge da prisão, galera. Que eu não tô sabendo pular. Vou na outra pedra, então. Vou na pequena. It's on the small rock. On small rock, I think. Vai, 3, 2, 1 e... Yes! Consegui! Ah, não! Eu voltei pra prisão! Eu consegui pular, mas voltei pra prisão, cara! Como assim, meu irmão? Como assim? Vai. Consegui! Caralho! Me pega aqui de carro rápido, pode nem sair do lugar. Vai. Entra. Não bate, não quebra o carro não, cara. Vai, Nunes, rápido, cara. Polícia aqui, velho. Vai, caralho. Vambora, irmão. Vambora, cara. Ai, caralho. Não, voltei pra prisão. Ah, bugou. Voltei, cara. Não dá. Não dá, cara. Acho que volta. Não funciona. O helicóptero vai pousar, cara. Vai resgatar a gente. Calma aí. Resgata a gente, meu irmão. Resgata a gente, cara. Calma aí, cara. Tem resgate. Abre. Open, please. Open. Entrei. Não tô conseguindo entrar. Ah. Eu entrei. Ah, não dá pra conseguir. Caralho, velho. Porra, cara, não dá, velho. Nem de helicóptero, caralho. Cara, não deu certo, velho. O cara tá voltando. Vai, cara. Vai, meu irmão. Abre essa porra. Entrei. Vai, meu irmão. Go, my friend. Acho que não quer abrir, não, mano. Go, my friend. Ô, Bulls. Calma aí que eu tô no helicóptero, cara. Calma aí. Entrei no helicóptero. Calma aí, cara. Caralho. Go, man. É brasileiro aí? Eu consegui. Ah, cara. Não dá, cara. Não dá. Eles têm algum sistema que não deixa fugir. Vai, voltou. Terceira vez, cara. Irmão, terceira vez. Vamos ver se eu consigo. Vai. Ah, velho. Podia dar, né? Acho que eu mereço passar esse tempo na prisão aqui. Só sinto falta de alguém pra pegar o sabonete pra mim aqui quando cai no chão. Ué. Que isso? Tá me ouvindo aí, cara? Eu não tô conseguindo... E aí, Andarilho? E aí, cara? Beleza, meu irmão? Toda hora que você levanta voo, cara, beleza. Eu volto à prisão. Que porra é essa? Sim, vai tentar dar prisão, baby. Vou comprar um exclusivo ali na redução. Ah, beleza, então. Vamos que vamos, cara. Meu Deus do céu. Vai mandar um prison break? Mandou um prison break? Acho que eu vou voltar, hein, cara. Voltei. Putz, grilo, cara. Quando acabar esse tempo de prisão, você vai acabar dentro do helicóptero. Ah, tomara. Que bizarro isso. Ó. Voltei. Galera, faltam 15 segundos. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 2, 1. Liberdade. Bora, cara, tô livre. Vai. Aê, garoto. Finalmente. Vambora daqui, cara. Olha a polícia girando. E a polícia vem atrás aí. Porra, mal sabe que eu já cumpri minha pena na prisão, cara. Vambora, mete o pé daqui. Galera, eu tô no helicóptero, cara. Não sei como, eu tô no helicóptero. Caralho, que merda. A polícia ali pegando todo mundo. Corre daí, galera. Vai, cara, me leva pra algum lugar. Que loucura foi isso? Tô sim, cara. Agora eu tô. Acabou meu tempo na prisão. Caraca, eu pedi pra mudar. Obrigado aí pelo resgate, cara. Obrigado aí pelo resgate. Ah, cara, não vejo a hora de começar a roubar mais. Ah, cara, liberdade. Finalmente, cara. Vou mudar de vida agora. Agora eu vou ser um cara mais... Vou ser um cara do bem. Vou fazer as coisas melhor agora. Vou roubar melhor agora.
Liberdade! Liberdade! Tô livre, Antônio. Obrigado pela tua carona. Estou no aeroporto. O camarada me deu uma carona muito boa ali. Finalmente estou livre. Livre! Pra fazer as coisas dignas. Pra roubar dignamente. Só no jogo, é brincadeira, tá? Vamos que vamos, cara. Deixa aquele like. Se inscreva e ativa a notificação pra estar sempre recebendo os alertas. Obrigado pelo carinho de todos vocês.